Comecei hoje, né, com os alunos. Vai ter duas corporações agora, né? A banda Kids, que são os alunos voltados para municípios do município, aluno do primeiro ao quinto ano, e os alunos do estado, né? Que são a banda tradicional, os alunos maiores. E para quem tem interesse em participar, vagas? Há vagas. Temos vaga para bumbo, caixa, lira, tudo na percussão. E voltar também para o corpo coreográfico, com o professor João Marcos. Corpo coreográfico, baliza, pavilhão e mor. E para as pessoas que têm interesse em fazer as inscrições, basta procurar vocês. Corretamente, aqui no ginásio Pituxão, juntamente comigo, o professor João Marcos, e pegar autorização para levar para os pais para estar assinando, né, e estar dando início às aulas. Lembrando que os materiais são disponibilizados por vocês. Sim, corretamente. A prefeitura tem todos os materiais disponíveis para os alunos. Então, as pessoas e as crianças, né, que vão participar não precisa custear com nada. Com nada. Tem uniformidade, temos instrumentos adequados para as crianças e vão estar adquirindo mais instrumentos novos para eles. E quais são as idades? Tem idade. Está disponível quem quiser participar, né? De 6 anos em diante já pode estar participando.